Oh shit. Chegar em casa já levar o dinheiro pra ela. Fica acesinha. Se der maluco por... É complicado, né? Tranquilo, obrigado. Lá na casa do caralho buscar a bosta do remédio do Dinho. Foda. Eita lasqueira. Obrigado.
Cabelo lindo. Farmácia. Opa! A estrada do Hoover. Você conseguir pedalando até lá em cima, eu acho muito improvável. Gravar do fim, começo até o fim.
Eita. Vamos lá, uma subida boa. Vambora. Tomar cuidado com os carros. Tem mais duas subidas dessa. Se aqui fosse asfaltado, nossa, seria maravilhoso. Essa estrada aqui corta um caminho maravilhoso para ir pro meu bairro. Ai, é, a bicicleta pediu para descer, infelizmente. Ai. Então, ó, tô vendo lá de baixo. E lá de baixo tem essa subida e mais uma. Desci um pouco da bicicleta porque dá não. Quer dizer, que não dá, é que a bicicleta já começou a estralar. Então não é muito bom forçar muito. Eu acho que logo mais vou ter que trocar essa relação de corrente. Ai, ai. Isso é tão bom. Tão confortante. Ai, fugir do trânsito. Essa trilhazinha aqui é muito boa. Estrada, na realidade, uma estradazinha de acesso. Aqui tem a entrada para um lugar que eu não sei onde vai. Se não me engano, acho que deve ser Chácara Recanto da Luz, em cima. Bora. Mano, olha que delícia. Olha pra isso. Isso não tem preço, cara. É muito gostoso. Aí choveu, ó. Estradinha de terra. E choveu, ficou mais bom. Ficou bem melhor pra pedalar, porque ficou lisinha, né? Chegando ali no topo, ali é só descida. Senhora descida.
vai ficar balançando demais essa porra, certeza. Opa! Acho que vou ter que trocar a pastilha traseira desse. Esse freio aqui. Última vez eu paguei foi 32, acho que foi R$32, mais 15 do frete. Aí eu mesmo troco. Senhora descida. Ai, tá lasqueira. Deixar ela aí, era uma vez. Cansado, hein? Você é louco. Duas e 41.